Galera, uma grande salva de palmas para o Cristiano Galvão, por favor. E para acompanhar o Cristiano Galvão, a gente tem aqui nas guitarras Jéssica Falck, Diogo Matra, e uma das maiores lendas da história do metal brasileiro. Ninguém mais, ninguém menos do que o inigualável. O cara é a personificação do baixo. Luiz Maiucci! E vocês acham que o Cristiano Galvão não é metaleiro? Vocês vão ver então.
E só, todo mundo é um pouco metaleiro, pô. Tocou impecavelmente e foi foda. Vem cá, Cristiano.